Boa noite, campuseiros! Sejam bem-vindos à 9ª edição da Campus Party Brasil. Uhul! Estou aqui em nome da organização e do... Alô, alô? Da organização e do Paco Ragageles para convidar vocês para que venham até o palco principal para assistirem a nossa cerimônia de abertura. Temos uma surpresa para vocês em quem vai apresentar a cerimônia de abertura, seguida da super palestra do nosso querido Paco Ragageles, que vai falar sobre os nossos desafios do futuro. Então, venham para cá, nos próximos minutos a gente vai começar a cerimônia. Sejam bem-vindos! Queria dizer que eu estou sendo forçada a fazer isso. Eu não sei muito bem, gente, mas eu vou tentar, não é minha especialidade. Vocês me ajudam com o tradicional? Um, dois, três e... O! Mais ou menos, eu vou treinar para os próximos dias. Obrigada, gente. Landa, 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 Campus Party! Tá fraco! Landa, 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 Campus Party! Aê, galera! Bem-vindos a Campus Party 2016, seu nerds! Oi! De novo! Oi! Ah, galera! Aê, claro que tinha que ter a buzina. Sempre tem. Muito obrigado, gente, por estar... Olha que honra minha de ter sido convidado. Eu sou Alexandre Ottoni, cofundador do site Jovem Nerd. E a gente está aqui na Campus Party desde o início, cara, desde os primórdios, eu e Azaghal. Azaghal não está aqui hoje, para quem conhece a gente, meu sócio... Não está aqui hoje porque ele está viajando a trabalho, mas não faz mal, eu estou aqui para trabalhar também. Mas, gente, eu quero agradecer muito a presença de vocês e dar boa noite para vocês aqui em nome de toda a organização da Campus Party. Olha só o tamanho disso, gente. Quem é que está aqui pela primeira vez? Caraca, salva de palmas para os novatos da Campus Party! Muito bom ver sempre gente nova aqui. Quem está aqui pela segunda, terceira ou quarta, quem já veio da Campus Party? Caraca, que legal, o público está bem heterogêneo, cara. Para vocês que estão vindo pela primeira vez, se preparem, porque vocês têm uma semana fantástica pela frente. Gente, olha só, a Campus Party, ela tem esse tema de inspirar a juventude, papel para todos os lados. A Campus Party tem esse tema de inspirar a juventude para os desafios do futuro, gente, que não são poucos. E é nessa idade, 20 e poucos anos, a maior parte de todos de vocês que eu vejo aqui é a galera que está muito cheia de gás. Quando eu tinha 23 anos, eu criei o Jovem Nerd. Você vê, era quando eu podia me chamar de Jovem Nerd, né? Cada vez mais difícil manter essa alcunha, o tempo é inexorável. Mas, assim, esses projetos de paixão, eles nascem, assim, muito na nossa juventude, porque a gente tem o mundo inteiro, milhões de possibilidades pela frente. E esse é o tema da Campus Party, Feel the Future. Esse é o tema oficial da Campus Party. E o Paco, cofundador da Campus Party, vai estar aqui para falar mais sobre esse tema e como é importante. A Campus Party... Ela é importante em tantos temas diferentes, gente. Vocês vão ver, vocês podem ver no site, tem toda a programação de palestras que vai acontecer pela semana inteira. Mas olha aqui, cara, aqui a gente tem a galera dos mods, de case mods, que traz os seus computadores, que são um trabalho de paixão, que eles têm um trabalhão, não só para montar, projetar, fazer com o computador, não é só para o computador ficar bonito, mas ele ser operacional, mesmo encapado com uma capa de fantasia, né? Eu já vi, passei aqui, tem muitos temas. Encorajo vocês a irem lá, conversem com os caras que fazem case mods, eles adoram, eles estão aí para isso. Eles trouxeram seus computadores, seus PCs aqui para exibir. E para você que está interessado em aprender esse tipo de coisa, conversa com esses caras. As palestras que são ligadas
a cultura, empreendedorismo, comunidades, elas são muito interessantes, cara. Vocês vão aprender muito aqui. Vocês vão conhecer coisas que vocês não faziam ideia que existiam. E essa troca de informações é o que faz a gente, que faz a humanidade seguir para frente mais rápido. Quando você fica isolado, você não cresce, porque você não aproveita a experiência dos outros. E a Campus Party é justamente o oposto disso. É trazer todo mundo aqui para a comunidade, todo mundo sentado na mesa, todo mundo acampando, todo mundo fazendo a zona. É, vocês sabem, tem uma zona toda madrugada, as pessoas correm com cadeiras e toalhas, essas coisas. Não, assim, comportadas, mas é sempre uma zona divertida, de madrugada aqui na Campus. Aproveitem isso, cara. Eu vou contar uma história, pessoal. A gente, eu e a Zagal, a gente vem aqui na Campus desde a segunda edição. Quantos anos faz isso? Quantos anos? Muitos. Muitos anos. Na época que ele não era jovem mesmo, nerd. Então, cara, e olha só, com o passar do tempo, a cada vez que a gente aprendia como aproveitar melhor a Campus Party, ela se tornou muito importante para o nosso próprio negócio, para o Jovem Nerd. Aqui, na Campus Party, a gente encontrou pessoas de agências de publicidade que passaram a conhecer a gente pessoalmente, vieram a trabalhar mais tarde com a gente, trazendo campanhas para o site, trazendo anunciantes para o site. A gente conheceu parceiros tecnológicos que vieram a trabalhar com a gente na construção do Jovem Nerd. A gente conheceu tecnologias novas que a gente implementou no site. Cara, é impressionante. Você vem aqui sem ideia do que você vai tirar, mas você sai daqui, com certeza, sempre mais rico. Então, aproveitem o máximo. Fingem que vocês estão trabalhando. Vocês podem jogar LOL. Quem joga LOL aqui? Quem vê jogar LOL aqui? Aí, LOLzinho. Vocês podem jogar. Vocês podem baixar o que vocês quiserem com essa super internet que tem aqui. Mas aproveitem, lembre-se, esses dias que vocês têm aqui são transformadores. E foi para a gente, eu passo essa experiência pessoal e eu peço, aproveitem ao máximo a Campus Party, gente. Durmam com a cara no teclado, porque vale a pena, depois que você foi para casa, vale a pena. Certo? Então, para esquentar esse clima, para vocês verem o que vem aí nos próximos dias, eu quero pedir para a gente mostrar aqui um vídeo, justamente para vocês terem a noção visual do que eu falei aqui. Vamos rodar o vídeo, galera? Bem-vindos, salva de palmas, campuseiros! Aliás, vocês que estão aqui pela primeira vez, vocês são campuseiros. E uma vez campuseiro, você nunca mais deixa de ser campuseiro. Então, sintam-se orgulhosos. Vocês são campuseiros para o resto da vida agora, cara. Com muito orgulho. Vocês vão ver como é legal ser um campuseiro. E agora, para começar as nossas solenidades, eu quero chamar aqui o presidente do Instituto Campus Party, que é uma figuraça. É um argentino, gente.
Vocês acreditam nisso? Eu vou chamar um argentino maluco aqui do palco. Francesco Farrugia! Salve de palmas para Francesco Farrugia! Por favor, sente-se, Francesco. Eu queimei o seu filme logo na entrada, você viu, né? Tá rindo. O microfone do Francesco. Alô, alô? Alô? Alô. Depois falamos. Depois você vai queimar o meu filme, né? Muito bem, por favor. Tem a palavra, Francesco. Ah, eu falo. Por favor, cara. Ah, eu achava que subiam todos e depois falavam. Não, você é o cara, cara. Bem-vindos, bem-vindas. Espero que essa galera curta essa campo party que não custou tanto fazer. Eu quero agradecer aqui, antes que nada, quem possibilitou fazer essa campo party. Em primeiro lugar, eu quero agradecer à Prefeitura de São Paulo, porque ela é a que nos dá o espaço, o AMB. Esse espaço custa muito dinheiro e sem a contribuição da Prefeitura não seria possível fazer a campo party. Eu quero agradecer ao prefeito Haddad, a Chico Maquena, chefe da Casa Civil da Prefeitura, e a Simão Pedro, que é o secretário de Serviços da Prefeitura, porque eles nos apoiaram em todo momento. Também quero agradecer a Telebrás, na pessoa de Jorge Vitar, que é o presidente da Telebrás, que quando necessitávamos a conexão, eu liguei para ele e ele falou: tudo bem, conte com a gente e vamos a fazer acontecer. E assim foi. E lhe dimos só 20 dias para montar isso. Aqui se monta uma conexão como para uma cidade de 1 milhão de habitantes. É uma coisa muito complexa e a Petrobras, com a ajuda do engenheiro Cap, que está aí, a Telebrás nos ajudou a dar a conexão. Também quero agradecer a TIM, que também, a último momento, fiz todos os grandes esforços para poder estar presente e nos ajudar a fazer a campus. E, por último, quero agradecer ao SEBRAE, que é o nosso parceiro estratégico, que ele forma os campuseiros que querem ser empreendedores e que trabalha com todos eles, com as maratonas de negócio. E, em especial, quero agradecer ao SEBRAE Nacional, a André Espínola, que ele é o cara que nos ajuda a concretizar tudo isso. Eu quero também dar uma boa notícia, não sei se para todos vocês, mas seguramente para uma boa parte do Brasil. Você já vai dar notícia? Eu quero, assim? Eu quero chamar aqui a Rodrigo Rollenberg, um amigo. Ele é o governador do Distrito Federal e peço um aplauso para eles. A gente chegou a uma parceria. Em 2017, vamos a fazer uma grande campus party em Brasília, no segundo semestre. Aê! Aê, Brasília! E não é fácil fazer uma campus em uma cidade fora do São Paulo. Mas conseguimos a vontade, o empolgamento de Rodrigo e vamos a fazer acontecer. Vamos a focalizar, além de que vai ser uma campo como todas as campos que tem todo, vamos a focalizar em abertura de dados da administração pública, a transparência e a educação e trabalho do futuro. Eu quero pedir outro aplauso grande para Rodrigo e quero convidar todos vocês para encontrá-los em Brasília no 2017. Muito bem, excelente. Salva de palmas para Campus Party Brasília! Boa noite a todos os campuseiros. Eu quero agradecer a confiança ao Francesco. Quero cumprimentar esse jovem nerd, Alexandre, e a cada um e cada um de vocês, cumprimentar os patrocinadores, dizer que a gente está imensamente feliz com essa possibilidade.
E quero dizer a vocês que as pessoas veem muito Brasília apenas como a capital, onde ali acontece os eventos políticos. Mas Brasília é muito mais do que isso. Brasília tem um pouco de toda a cultura brasileira, nós temos uma imensa diversidade cultural, nós somos ávidos por tecnologia, nós temos ali a maior concentração de doutores por habitante e a nossa cidade quer efetivamente se transformar num grande polo de ciência, tecnologia, inovação, de empreendedorismo e de novidade. Nós queremos agradecer às TEPs, né, por toda a força que vem dando. E ela foi muito importante para que a gente chegasse a esse momento. Nós estamos apoiando isso, as startups em Brasília. Hoje nós estamos com um edital de 8 milhões e 200 mil reais para fomentar as startups do Distrito Federal. E queremos fazer muito mais e queremos fazer com vocês. Portanto, será uma alegria muito grande poder recebê-los em 2017 em Brasília. Vocês vão conhecer uma cidade linda, uma cidade muito diferente dessa cidade que vocês veem todo dia nas televisões. Vão perceber que Brasília é muito mais do que isso, uma cidade mega diversa, uma cidade super interessante, que ficará mais interessante ainda com a presença de vocês. E vou pedir para passar um pedacinho, um videozinho rapidinho para vocês conhecerem um pouco mais da nossa Brasília. Um grande abraço, espero vocês em 2017 em Brasília, para Campus Party em Brasília. Quero algo novo, diferente, um lugar que seja surpreendente. Quero um céu sorridente, um horizonte que está sempre presente. Abraçar simplesmente a alegria que me traz essa gente, que dança, que brinca, que vive nesse lugar. E mostra que aqui nessa terra tem mais pra se admirar. Brasília, quero te conhecer. Sei que eu vou me surpreender. Quero viajar mais em você. Brasília, que bom encontrar você. Muito prazer em te conhecer. Quero viajar mais em você. Brasília, patrimônio mundial. A cidade que surpreendeu o mundo tem tudo para surpreender você. Muito bem, demais. Campus Party vindo por aí, caramba! Já tuitaram isso para os seus amigos de Brasília? É muito bom, cara. Olha só, vamos continuar. Quero continuar aqui chamando mais pessoas importantes ao palco para agradecer aqui a efusiva participação deles. Representando o governo do Estado de São Paulo, eu quero chamar aqui o assessor especial de gabinete do governo do Estado de São Paulo, senhor Pedro Mori, por favor! Salva de palmas para o senhor Pedro Mori. Pedro, você quer dar algumas palavras sobre a importância da Campus Party em São Paulo? Olha, eu queria apenas trazer a mensagem do governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, bem como do vice-governador Márcio França, do incentivo a vocês jovens, ao Francesco, parabéns, ao nosso companheiro de partido, governador de Brasília, ao prefeito Rodrigo Hollenberg, ao prefeito Haddad de São Paulo, e cumprimentar todas as pessoas envolvidas nesse evento. Parabéns vocês jovens, que contribuem e vão contribuir muito para o nosso país. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor Pedro. Eu quero te chamar aqui também ao palco para agradecer muito o diretor técnico operacional da Telebrás, senhor Paulo Eduardo Henrique Scarpe, por favor. Salva de palmas! Paulo, por favor, fale sobre a sua perspectiva sobre a Campus Party. Daqui de cima está tudo escuro aí embaixo, eu quase não consigo ver ninguém, tem tanta luz, a perspectiva é um pouco difícil aqui. E assim, com essa roupa totalmente deslocado, né? Parece um umbigo nas costas, assim, a gente não sabe o que está acontecendo aqui de cima. Mas olha,
A Telebrás se identifica muito com o que a gente vê aqui. Porque assim como vocês, e eu estava falando de manhã, a Telebrás é acostumada com esse tipo de desafio. 20 dias é muito para nós, né? Então, para quem em pouco tempo consegue fazer tanta coisa, e quem, às vezes, em tanto tempo não consegue fazer nada, mas a gente consegue se identificar com vocês, essa mentalidade de desafio, essa força que parece que emana de todo mundo aqui. E como todo mundo se coloca com o futuro e olhando vocês, a gente se enxerga no passado, sabe? Parece que eu me vejo como eu era há 20, 30 anos atrás e é difícil imaginar o que eu espero para daqui a 20, 30 anos. É uma alegria muito grande estar aqui e eu só tenho a agradecer a oportunidade que deram para a Telebrás. Muito obrigado. Obrigado, Paulo. Quero chamar também ao palco o representante da Prefeitura de São Paulo, Francisco Maquena. Salve de palmas, pessoal. Por favor. Primeiro, eu queria dar boa noite a todos os campuseiros aqui, dizer que, em nome da Prefeitura de São Paulo, é uma grande alegria recebermos mais uma vez este evento. A cidade de São Paulo, que é uma cidade, por característica, inovadora, de pensar o futuro, de pensar longe, não poderia se omitir em receber um evento como esse. Eu queria dizer, Francesco, que conte sempre com a Prefeitura de São Paulo para esse evento. Governador, parabéns pela iniciativa de receber esse evento, o maior evento de tecnologia digital do país, em Brasília, nossa sede federal. E eu queria dizer, governador, que este evento que aqui acontece, além de ser um grande celeiro de debates para inovação, para empreendedorismo, ele também é inspirador do ponto de vista de políticas públicas. Foi aqui, neste evento, que a gente conseguiu requalificar e recuperar o sentido dos telecentros, os 140 telecentros que a gente tem na cidade de São Paulo, que antigamente era só uma demanda de acesso a um aparelho e a gente falou que precisa ter conteúdo, é informação, é tecnologia. Foi neste evento aqui, em 2014, que apareceu a proposta e nós fizemos um compromisso das 120 praças Wi-Fi na cidade de São Paulo. Nós estamos com elas operando hoje, 120 praças, e vamos estender agora aos pontos de ônibus e estamos com um projeto também de todas as bancas de jornais da cidade de São Paulo ter internet, ter Wi-Fi livre para todos, democratizando o acesso à tecnologia. Foi desse evento, 2014, vocês que participaram devem se lembrar. E 2015, surgiu também aqui a ideia de a Prefeitura de São Paulo implantar uma rede de Fab Labs na cidade de São Paulo, uma rede pública, a maior rede pública de Fab Lab da América Latina e do mundo. 12, 4 já implantadas, e eu queria passar um vídeo também de 1 minuto e meio para vocês terem a dimensão do que isso vem transformando a cidade de São Paulo e, principalmente, como vem transformando a perspectiva, o sonho, o desejo de futuro do jovem da periferia, porque é lá que essas Fab Labs estão. Muito obrigado. A cidade de São Paulo agradece a presença de todos vocês, agradece a coordenação do evento e é um privilégio São Paulo poder recebê-los. Muito obrigado. Muito, muito obrigado.
Obrigado, Francisco. Obrigado. Quero chamar ao palco também agora o diretor-geral da Campus Party Brasil, Tonico Novaes. Por favor, salva de palmas! Tudo bem? Alô, estão me ouvindo? Bom, em primeiro lugar, queria agradecer a todos pela presença. Espero que a gente consiga fazer uma das melhores campus que a gente já teve aqui no Brasil. Essa vai ser a minha primeira como diretor-geral da campus. Eu estou me sentindo muito honrado e gratificado por Francesco, Paco, Juliano, da MCI, que me convidaram para assumir essa posição. A nossa equipe fez a campus com muito carinho, sempre pensando que aqui poderiam estar nossos filhos, nossos sobrinhos, nossos irmãos, enfim, a nossa família. Nós tentamos sempre dar muito ênfase e muita importância para a qualidade e para a experiência do campuseiro. Esse foi o nosso mote na produção do evento. A equipe fez tudo com muito carinho. Então, eu espero que vocês aproveitem da melhor forma possível e que possam ter uma baita experiência aqui na Campus Party Brasil. Obrigado. Gente, senhores, quero em nome da Campus Party agradecer a todos os senhores. Muito obrigado, é muito importante a participação e o apoio de vocês para fazer isso acontecer. Aliás, a Campus Party, ela só existe porque muita gente mesmo, se engaja nesse projeto maravilhoso que existe há tantos anos no Brasil e no mundo. Quero agradecer, em primeiro lugar, também aos campuseiros, galera! Pô, que adianta isso tudo com um monte de cadeira vazia, né? Não adianta nada, né? Obrigado por vir, obrigado por acreditar na Campus Party, tenho certeza, mais uma vez, repetindo o meu discurso do início, que vocês vão sair daqui mais ricos em conhecimento, com certeza. Eu quero agradecer os apoiadores, é claro, todos os apoiadores que fazem a Campus Party ser possível, em especial, novamente, a Telebrás, muito obrigado, a Prefeitura de São Paulo, a TIM, a Visa, a Wizard, todos e todos os outros que acreditam na Campus Party Brasil, que fazem esse evento brilhar, brilhar. Agradecimentos também especiais ao senhor subsecretário de empreendedorismo da micro e pequena empresa do governo do estado de São Paulo, Roberto Sequia, muito obrigado. Secretário Municipal de Serviços da cidade de São Paulo, senhor Renato Gonçalves, representando o secretário Simão Pedro, muito obrigado. Senhor João Cassino, coordenador de conectividade e convergência digital da Secretaria Municipal de Serviços de São Paulo, muito obrigado. Senhor Tiago Jarjur, secretário adjunto do governo do Distrito Federal, secretário adjunto do trabalho do governo do Distrito Federal, muito obrigado. Senhor vereador da cidade de São Paulo, José Pulice Neto, muito obrigado. Representando o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, o senhor Marcos Vinícius Amorim Ferreira Guimarães, muito obrigado a todos vocês. Mais uma vez, campuseiros, vai ser demais a Campus Party 9. Salva de palmas, rapaz! Obrigado a todos vocês. E agora, eu quero chamar ao palco. Muito obrigado, senhores. Muito obrigado por tudo. Agora a gente vai fazer a contagem regressiva para oficializar o início da Campus Party. Obrigado, obrigado, gente. Obrigado, cara. E eu quero chamar ao palco aqui o cofundador Paco Ragageles, por favor, venha ao palco! Você pega aí, cara, tem 1 milhão de microfones. Seguinte, Paco. Hello, hello. Oi, tudo bem? Oh. Tudo bem! Beleza. Sim, Paco, você, okay. Você quando criou o Campus Party, lá na Espanha, sim, em... Quando é que foi isso? 1997. Porque a Campus Party, qual era o formato que a gente conversou? A Campus Party era um formato, você tinha visto um formato de encontro de pessoas que trocavam programas, é isso? Sim, mais ou menos isso. Mais ou menos, na época que você tinha que levar uma caixa de disquetes para mostrar, trocar o programa, as pessoas tinham que se encontrar para, olha só, esse programa é muito bom. Discate 1, discate 2, discate 3. Tínhamos competições de design, de programação de design programado de 4Ks.
sensacional. Imagina, fazer alguma coisa com 4K. Sensacional. Hoje. E olha só o que aconteceu, cara. O que você transformou a Campus Party? Tanta gente aqui, depois de tantos anos. Parabéns pelo sucesso. Obrigado. Você é muito merecedor. Eu sei que você e seus sócios todos fizeram... Vocês morrem de trabalhar para fazer isso funcionar todo ano. É uma loucura. Eu realmente acho uma coisa impressionante. Eu não teria gás para fazer isso todo ano quando você tem. Então, parabéns. Isso é um cara empreendedor, um cara que soube montar isso aqui, né? Salve de palmas para Paco Raga Guedes. A vocês. E agora vamos fazer a contagem regressiva. Temos um... Eu não sei se temos ou não temos. Também. Temos alguma... Tem? Temos? A gente tem um PowerPoint aí? Sim, temos. De 10, 9, okay. Tá bom. Mas foi embora todo mundo, ficamos cá sozinhos. Bom, fazemos. Tá bom, não. Vocês precisamos bem. Que nos ajudem a fazer a contagem regressiva. Todo mundo. Tudo bem, todo mundo tem Exato. Que contar. Galera lá do fundão. Lance. A galera que fica no fundão, ajuda também. É isso. Então, se temos, botem no telão a contagem regressiva. Atenção. Normalmente botamos 30 para ir pegando o ritmo, não sei. Já estamos no 30. Não sei como estamos este ano, se estamos no 30 ou não. Olha aí, atenção! Contamos de 10. Ah, contamos de 30, tá bom. Contamos de 10. Não, estou para ir pegando o ritmo. Certo. 5, 24. Botem os seus óculos 3D, tá? Estamos. Agora. Isso. Já está quase. Olha aí, vai começar a Campus Party 9. A Campus Party 2016. Prepare-se, todo mundo junto. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lá, Campus Party! Rapaz, começou. Aproveitem a semana, cara. Vai valer muito a pena. Divirtam-se também.